Deve até receber notificações do Banana Pong? Sim. Opções. Tirar a música. Salve, galera. Acho que é só um tutorialzinho, mas é rapidinho. Aqui basicamente você tem que ir jogando e coletando bananas. Mas é rapidão. E aqui basicamente você tem que ir o mais longe possível. E tem esse nitro também, esse tubo, que você usa só quando aquele monte de bananas está atrás de você. Pra quem já jogou esse jogo sabe. Boa sorte, você concluiu o tutorial bastante. Vamos agora. Aqui eu tenho que pegar. Quase me pegou. Um monte de bananas. E ele vai ter power up. Ah, e tem aquelas missões também. Tipo, eu tinha que alcançar uma certa quantidade Pegue 100 bananas em uma corrida. Beleza. Ó, vou ler um pouquinho pra vocês. Em frente, continue em frente, colete 200 bananas. Em uma corrida, pegue 100 bananas. Em uma corrida, use a velocidade na entrada de uma caverna. Beleza, ó. Já vou mostrar isso pra vocês. Temos que coletar 100 bananas. 4. Treze. Ah, tem esse aqui também. Tinha que deslocar também 21, 28, 29, 29. Ó, tem esse tucano aqui também. Você pega o tucano e pode pegar mais bananas no ar. E vai indo completando as missões. E perdi. Ó, aqui tem a loja. Aqui tem o prêmio. Ó, prêmio. Talismã da sorte. Banana dourada, remover anúncios, mega oferta.
paraquedas de folha, Ministério da Defesa, pena, flor, camuflagem, Super Kong, complete missões para desbloquear. Pele de leopardo, Joaninha, complete missões para desbloquear, casca de banana, mapa do tesouro, asas de anjo, bandeira americana, polvo. Complete missões para desbloquear. Cadê o meu sutiã? Bizarrinho, mas legal. Animais. Impulso simples vezes zero. Impulso duplo vezes zero. Tucano. Javali. Girafa. Tartaruga. Cobra. Esses foram os animais que tem para aumentar. Melhorias. Banana colorida. Bananas coloridas. Imã. Planar. Baú do tesouro. Uma vida vezes zero. Barra de energia completa vezes zero. Pulo na água vezes zero. Banana dupla vezes zero. Banana veloz vezes zero. Essas foram as melhorias. Esses aqui. Chapéus. Panela. Croco Kong. Decolagem. O fantasma Enki. Piranha. Chapéu de pirim, parceiro, cowboy, chapéu, sepio, chapéu, CEPPL, o melhor amigo do homem. Uga, Viking perdido, poder das flores, banana, Gengis Kong, Kong angelical, a noiva do monstro, Franklin Kong, Mexikong, Konga colada, Yaba Dabadu, chapéu de bruxa. Complete missões para desbloquear, máscara de mergulho, lutador da selva, tiara, Sherlock Kong, punk, complete missões para desbloquear, chapéu de pirata, afro, macaco de festa, Indiana Kong, Papai Kong, peruca da Leia, Hello Kitten, complete missões para desbloquear, Cartola.